E aí galera, aqui é Kenny Miller do canal KMG Animes e tô aqui pra falar de anime mais uma vez. Dessa vez retorno com Bak novamente, mas especificamente pra trazer notícia, pra trazer curiosidade, trazer mais informações pra vocês. Como vocês bem sabem, teve um vazamento aí, saiu antes da hora muitas informações das revistas que iriam ser lançadas no dia 30. E por conta disso, todo mundo tá comentando, todo mundo falando o que que saiu. E até mesmo fiz um vídeo falando sobre Kengan versus Bak. E aí, não posso parar de fazer vídeo aqui porque tem mais coisa para trazer. E dessa vez eu trouxe todas as ilustrações, pelo menos que conseguimos, que vazou da revista que comemora, no caso, 30 anos de Bak. Então vários atores, vários mangakás mandaram suas artes para comemorar toda essa treta, toda a história de Bak, toda essa franquia que vem de muitos anos atrás. Mas enfim, deixa de resenha, deixa de enrolar, se lembra que aqui tem um cardzinho com vários exemplos de playlist para você estar acompanhando narrações, impressões e até mesmo chances de nova temporada. Mas enfim, é isso aí, lembrando que toda a lista de todos os mangakais que eu tô mencionando aqui estará na descrição do vídeo, tá completa para você. Caso você queira ver algumas coisas, algumas obras desses mangakais e até mesmo se divertir com um mangaká, que eu vou até dar um alerta aqui para você não entrar. Vamos falar de todas as artes que foram feitas até então para comemorar, no caso, os 30 anos da franquia Bak. A primeira delas é de Suzuki Ryuta, ilustrador de Worst Gaiden Guriko. A segunda, logo à direita, é de Ara Tatsuya, criador e ilustrador de Harigane Serves Ace. A terceira, ao lado, à direita, é de Kenji Hamaoka, criador e ilustrador de Super Radical Gag Family. E pegando da esquerda, do centro para a direita, temos a primeira, que é de Masahiro Ambe, criador e ilustrador de Atsumari Fujiki Kengi Yubu. E logo ao lado está a arte de Hashimoto Kurara, criador e ilustrador de Ghost is Behind the Gal. Ao lado, à direita, também temos outra ilustração, que é de Satoshi Aki, criador e ilustrador de Meika-san wa Oshigoro Senai. E a última, do meio à direita, temos a arte de Yamura Ishii, criador e ilustrador de Koega Dazenai Shoujo wa Kanojo ga Yasashisugiru to Omoteru. E indo para a última linha, da esquerda para a direita, temos ali a arte de Azuma Takeshi, criador e ilustrador de Isekai Chef to Saikyou Boshokuri. Logo à direita, temos uma arte enviada por Baku Yumemakura, que é o escritor, e o Fujita Yuria, que é o ilustrador de Bakugan Yuenshi. E depois ao lado temos uma arte de Bonoki Itaro, criador e ilustrador de Kyuketsuki Sugushinu. E por último, nessa primeira foto, a gente tem a última arte que foram enviadas por Yuzuki Seiki, que é o escritor, e Ushiushi Kenyaki, ilustrador de Lupin III Nightmare World Princess, que é o mangá novo de Lupin. Recomendo não olhar os mangás que esse ilustrador trabalhou. Na próxima página temos mais ilustrações. A primeira dela, da esquerda para a direita e indo para o inferior, temos aí a arte de Watanabe Wataru, criador e ilustrador de Yowamushi Pedal. E logo à sua direita temos aí a arte de Ishiguro Masakazu, criador e ilustrador de Yet the Tall Keeps Going. E também à sua direita temos a arte feita por Urushibara Yura, criador e ilustrador de Tougen Yankee. E indo para a linha do meio, temos ali mais à esquerda a arte de Oshikiri Henzuki, criador e ilustrador de High Score Girl. E logo em seguida, à direita, temos a arte de Miki Bukimi, criador e ilustrador de Shai. E à sua direita também temos outra arte. Arte essa feita por Muraoka Yu, criador e ilustrador de Mou e Pon. E logo mais à direita temos a arte de Itagaki Paru, criadora e ilustradora de Sanda, também fez Bestas. E na última fileira nós temos mais à esquerda a arte de Hoshino Koishiro, ilustrador do game Cinderella 9. E à sua direita temos a arte de Sokabe Toshinori, criador e ilustrador de Yankee JK Kuzuhana-chan. Indo para a direita novamente, temos a arte de Tsudanuma Atsushi, criador e ilustrador de Makai no Shuaku wa Wareware da.
E por último dessa página, temos à sua direita a arte de Nishi Osamu, criador e ilustrador de Mari Machita Irumakan. Mas ainda não acabou. Na próxima página, de cima para baixo, nós vemos as seguintes artes. Primeira arte é de Takatou Rui, criador e ilustrador de Warikiri Sisters. Logo em sequência, temos a outra arte que é de Naoki Saito, ilustrador suporte de vários projetos de games e criador de um guia de desenho, do qual o nome é bem complicadinho. Eu vou deixar em japonês na lista que estou deixando na descrição do vídeo. E mais ao fundo, temos um aqui que é de Fujimoto Tatsuki, criador e ilustrador de Chainsaw Man. E na próxima página, seguindo o mesmo conceito das primeiras, que é da esquerda para a direita até o inferior, nós temos a primeira arte que é de George Morikawa, criador e ilustrador de Hajime no Ippo. E depois, à sua direita está a arte de Kita Yasuaki, criador e ilustrador de Kenka Kagyo. E logo mais abaixo, à esquerda, temos mais uma arte. Arte essa de Shimamukuru Mitsutoshi, criador e ilustrador de Toriko. E à sua direita, temos uma imagem de Takahashi Hiroshi, criador e ilustrador de Crowns. Indo para outra página, vemos mais artes. Agora, de cima para baixo, nós temos aí a primeira arte, que foi enviada por Ihara Daizuki, escritor, e Eiji, ilustrador, de Bakugaiden Hetsu Isekai. E logo abaixo temos à esquerda, no caso, uma arte mandada por Woto, criador e ilustrador de Chi Shikyu no Uodou ni Tsuite. E logo à direita temos uma arte de Sako Toshio, criador e ilustrador de Batuque. E aí que vamos mais uma vez para outra página. E pegando da esquerda para a direita e indo para o inferior, nós temos a primeira imagem, que é de Tatsuhara, criador e ilustrador de Hokuto no Ken. E à sua direita temos mais uma imagem, no caso a imagem de Saruatari Tetsuya, criador e ilustrador de Togi. E indo para a esquerda e para o canto inferior da página, vemos mais uma que é de Minami Katsuhisa, criador e ilustrador de The Fable. E por último, e não menos importante, temos a última ilustração que é de Noritsuki Masaharu, criador e ilustrador de Afro Tanaka. E é isso aí, pessoal, vamos ficando por aqui. Mano, foi muita arte, muita coisa legal pra falar aqui. Espero que vocês tenham gostado de todas essas artes, de ver tudo isso, inclusive de conhecer toda essa gama de autores que tem, porque realmente, se você parar pra pensar, você tá conhecendo mais autores, então tem muitas obras aí que eu nem mesmo conheço, que vou acabar conhecendo agora por causa de Bach, né, que trouxe essa carrada de gente mandando ilustrações pra comemorar os 30 anos de franquia de Bach. E que venha logo a nova temporada de Bach, que tá chegando dia 30. Falta muito pouco, pessoal. Falta muito pouco. E também que venha logo Kengan vs Bach. Porque a gente tem que conversar um pouquinho aqui, porque já tá rolando os burburinhos. Porque a gente sabe muito bem que Bach tem ali super-humanos ou sobre-humanos. Também temos Kengan, que tem uns caras insanos, um tal de Kuroko, um tal de Takeshi. Então vai ser muito legal ver a discussão que a gente pode criar com tudo isso que tá pra chegar em breve. Mas é isso aí, pessoal. Se você curtiu esse vídeo, dá aquele like, comenta, não deixe de se inscrever e ativar o sininho para estar recebendo notificações dos vídeos que eu postar aqui todo dia. Tranquilo? Valeu, galera. Fui!